Bom, galera, agora vamos testar aí, ó, só o cano, pra ver o que vai dar isso aí. Vamos lá. Forte, hein? Rapaz, o trem fica nervoso. Descer agora para não encontrar os homens, se não fudeu, hein? Vamos dar uma acelerada aí. Dá o sinal abrir aí. Tá quente hoje, hein? Vamos acelerar esse trem. Barulho da porra! Tá monstro, hein, tio? Vixe, olha os homens ali. Passou o que, mano? Pra ver o sinal, mano. Abriu. Dá uma olhada no movimento. É só torcer para não encontrar os homens. O que eu menos quero agora é encontrar a polícia. Porque senão, fodeu, hein? Vamos causar aqui no Lago Capó agora. Vamos que vamos. O bagulho tá louco, hein? E aí, galera, gostaram do ronco do trem? Tem que andar mais devagar um pouco aqui, porque tem uma base da guarda municipal aqui, ó. Os homens ficam de zóio, entendeu? Vamos evitar problema.
passar na miúda aqui, que aqui é a base da guarda já. Então acelera um pouco mais aí. E agora já dá pra puxar o carro.